Eu sou Mileno Antônio Lino, sou irmão de Joselino. Hoje é um grande dia para mim e para minha família, porque hoje é o dia que vai se realizar o meu casamento. Então eu estou muito, muito alegre e a minha família está alegre porque vamos ter uma cunhada em casa, eu vou ter uma esposa em casa, então é uma coisa muito alegre dia de hoje. Meus amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Pátria Minha. Para quem não me conhece, o meu nome é Joselino e falo a partir de Moçambique, especialmente aqui na cidade de Chimoio, que fica no centro do país. Como meu irmão falou, hoje é um grande dia porque ele vai se casar. E no vídeo de hoje vocês estarão presenciando um desses grandes momentos. Estarão acompanhando como é o casamento tradicional aqui em Moçambique. Estou aqui com a mana Tânia, a mana Isaura. Estamos indo na localidade de Makati, onde vai acontecer o casamento. Neste momento estamos indo no terminal de ônibus, ou seja, no terminal de transportes públicos que vão até a localidade de Makati, onde vai acontecer o casamento do nosso irmão Milênio. Vamos nos encontrar no terminal de transportes públicos com a mana Florência e o nosso mano Jovito. E lá vou vos contar detalhadamente como é que realmente acontece este casamento tradicional aqui em Moçambique, especificamente na cidade de Chimoio. Já estamos aqui no terminal de ônibus, ou seja, no ponto de partida de transportes públicos para a zona rural, no caso para Makati, para onde nós vamos. E estão aqui os familiares que vão acompanhar o casamento. Está aí o mano Jovito, o Milênio infelizmente vai ter que voltar porque não terá que participar. A mana Florência, a mana Isaura e a mana Tânia, todas vestidas aqui, vestidos feitos com a capulana. Então é isso. E este foi o produto, não é? Que foi comprado para a entrega do casamento. Foi aquilo que eu disse, não é? Depois vou vos explicar detalhadamente, afinal das contas, como é que acontece realmente o casamento tradicional aqui em Moçambique, especificamente aqui na cidade de Chimoio. É isso. Ainda estamos aqui no ponto de partida de transportes públicos. Já estamos aqui há mais de uma hora, não é? Há problemas de transportes públicos, mas ainda vamos aguardar. Creio que daqui a pouco nós partiremos. Graças a Deus, o transporte que nós esperávamos já chegou e agora vamos partir, não é? Este é o caixa aberta, chamamos de caixa aberta, não é? Ou já passei My Love. My Love por quê? My Love porque quando as pessoas estão lá, não é? Para partir, ficam muito colados um atrás do outro. Então por isso o nome é Chapa My Love. Já estamos aqui a partir, está aqui a mana Isaura, a mana Florência está lá, a mana Tânia e o mano Jovito. É isso. Daqui a pouco chegaremos ao posto administrativo de Makati. Bem, meus amigos, já descemos aqui no posto administrativo de Makati e agora estamos indo em direção, não é? À casa dos sogros do nosso amigo Milênio. Está aí a mana Tânia, o mano Jovito, a mana Isaura e a mana Florença, estão lá em frente. Então, é isso. Então, meus amigos, estamos aqui no distrito de Makati, numa escola. Queremos apresentar os produtos que fomos recomendados no casamento do mano Milênio. Então, assim, quero vos apresentar o que fomos mandados na lista. Temos um saco de arroz, temos 5 litros de óleo, temos 5 litros de vinho, temos refrescos, Fanta, aqui temos refresco Coca, temos cerveja, temos 5 quilos de açúcar, temos 8 pratos, 8 copos, temos fato do pai, da noiva, temos fado da mãe, da noiva e temos a roupa da própria noiva. Além deste produto que vos mostrei,
falta a mala que poderia ter a roupa da menina. Então, infelizmente, o Mileno não conseguiu, mas ele, em brevemente, irá entregar a mala cheia de roupas em casa dos sogros. O produto exigido em nossa tradição, os produtos não podem ir em casa do sogro assim do jeito que vocês estão a ver. Devem ser embrulhados em capulanas semelhantes. Do jeito que estão a ver, a mana Tânia e a mana Isaura e o mano Jovito deixam embrulhar os produtos que vamos entregar em casa dos sogros. E agora, meus amigos, estamos indo agora, já embrulhamos os produtos aqui. Vejam. Estávamos há pouco tempo descansando aqui atrás e agora estamos dando continuidade aqui rumo à casa do sogro. É isso. As dificuldades são enormes porque esta zona tem altos e baixos, não é? Tem muitas colinas, então acaba sendo cansativo para nós. Mas não tem como, temos que continuar. Veja o mano Jovito aí com o bebê no colo. Opa! Veja. Veja. As dificuldades são enormes aqui. Mas a flor está lá atrás. Veja. É uma experiência única que estamos tendo aqui. Opa. Dona Colina. Iria. Estamos aqui chupando manga enquanto descansamos e daqui a pouco vamos dar continuidade. É isso. Depois da longa caminhada que tivemos, viemos parar aqui em casa da madrinha, da esposa do Milênio. Descansamos por alguns minutos, não é? Foi aproximadamente uma hora, nos serviram boas mangas. E agora nós vamos, não é? Daqui vamos direto à casa dos sogros do mano Milênio, a madrinha. Da esposa do Milênio, assim como a madrinha do Milênio, estão bem naquela árvore, naquela sombra. Então dali nós vamos direto para a casa dos sogros do Milênio. Está aí a família e agora estamos indo direto para a casa do sogro do Milênio. Tivemos algumas complicações, ou seja, as madrinhas que eu me referi a vocês há pouco tempo, que é a nossa madrinha, a madrinha do Milênio, assim como a madrinha da esposa do Milênio, não é? Estavam a perguntar quais produtos nós compramos, não é? Se estava tudo certinho ou não. Mas infelizmente, para além da mala, infelizmente, para além da mala, faltou outras coisas que nós deveríamos comprar, que o Milênio deveria comprar para o casamento dele, que é um prato, dentro do prato com dinheiro enrolado com um pano e
colocado ali assim alfinete para amarrar aquele pano em volta do prato com dinheiro, não é? Então perguntaram e a mana Florência, o mano Jovito, a mana Atani, a mana Isara disseram que não, nós não trouxemos, disseram que não, deveriam trazer. E aí conversaram, e aí disseram que não, as madrinhas disseram que não, mesmo assim, vamos para lá, acredito que eles vão compreender. E é por isso que neste momento estamos já indo direto para a casa do sogro do Milênio. Daqui a uns 10 minutos, no máximo, já estaremos na casa do sogro do Milênio para a realização do casamento tradicional. É isso, meus amigos. Já estamos chegando aqui, meus amigos. Como vocês podem ver, os familiares, não é? Já recebendo aqui, já nos recebendo. Então é isso, já estamos chegando aqui. Vou ter que parar um pouco a gravação e voltamos a conversar já já. Pelo respeito da tradição, todos estão tirando chinelos, sandálias aqui. Exato. Ah, tá bom. Nós, os homens, fomos dados a permissão de entrar com os sapatos aqui. Já estamos entrando aqui, meus amigos. Desculpa, com licença. Sim. Já estamos aqui dentro de casa, numa sala, não é? É o costume, faz parte da tradição do casamento aqui em Moçambique. Depois que os familiares do noivo estiverem chegando, são recebidos, não é? São recebidos daqueles produtos que eles trazem. E depois o que acontece? Os familiares, não é? Os familiares do noivo são levados para uma certa sala e lá onde eles sentam, esperando indicações, os procedimentos a serem feitos a seguir. Esta mamã, ela é a madrinha da esposa do Milênio, não é? Exatamente. Então ela saiu para fora e trouxe este prato aqui. Este prato é para colocar-se um valor que permite que venha os sogros do Milênio para vir nos saudar. Se nós não colocarmos nenhum valor neste prato, então os sogros do Milênio não virão nos saudar. Já colocaram aí alguns valores, algumas moedas. De quanto, mamã? E 40 meticais. O prato já saiu com a nossa mamã para permitir que os sogros do Milênio venham nos saudar. Este é o seu começo, meus amigos. É isso. Mama. Sim. Saímos um pouco aqui fora, não é? E agora nos foi preparada uma refeição e daqui vamos degustar. É aquilo que eu disse logo no começo, não é? Do vídeo, que vou-vos explicar detalhadamente realmente como é que acontece aqui o casamento tradicional aqui em Moçambique, especificamente aqui na cidade de Chimoio. Então deixa-vos mostrar um pouco aqui, não é? Neste lar dos sogros do nosso amigo Milênio. Temos ali um celeiro. É muito comum este tipo de celeiro, não é? Aqui
é, Moçambique, este tipo de celeiro, é um celeiro, não é? Por baixo as famílias sentam para cozinhar, para conversar, enquanto por cima temos o celeiro onde colocam o milho, não é? Tudo que eles conseguem depois que cultivam a terra. Enquanto temos aqui uma casa, é a casa principal, acredito eu que seja a casa dos sogros, do milênio, e temos aqui outra casa. Temos esta panela muito grande. E temos aqui as nossas mamã, desculpa, de marreu, não é? Ok, então temos aqui marreus, nós chamamos de marreu. É um tipo de bebida tradicional, não é? Feito com a farinha de milho. Mergulha-se o milho, não é? A farinha de milho por alguns dias. E depois de alguns dias a farinha de milho é fervida em forma de papa e depois coloca-se açúcar. É assim, é muito, muito saboroso. Obrigado. Sim. Então é uma bebida tradicional, não engrossa, não é? É uma bebida tradicional muito usada aqui em Moçambique, principalmente em momentos como esses, não é? Em momentos como esses de casamento, momentos de cerimônias e muito mais. Então é basicamente isso. Daqui a pouco a Mana Florença vai vos explicar detalhadamente como é que realmente acontece aqui o casamento tradicional. Vão conhecer também a esposa do milênio e muito mais. Vejam, meus amigos, a Chilma sendo preparada. Duas mães aqui, não é? Fazendo o preparo da Chilma. Quero vos explicar geralmente o que acontece no casamento tradicional. Primeiro passo, quando um rapaz crescer, se sentir-se que assim já estou grande para casar, primeiro fala com os pais: pai, mãe, eu já estou preparado para casar. E daí os pais é que vão falar com as pessoas, vizinhos, com quem eles aconchegam. E quando conseguir um vizinho que tem um filho ou que tem uma filha longe, eles conversam com ele e a pessoa é que sair conversar com a menina, não será a família, será aquela quase vamos como a madrinha. Ela sai e vai conversar com os pais da menina e se eles se gostarem, se a mamã gostar da menina, é a segunda coisa, leva o rapaz para se avistar com a menina. Se os dois sentarem, se gostarem, daí sei que é o processo de lobolo. Daí manda a irmã mais velha, o irmão mais velho, vão deixar em pé. Quando chegam lá, tiram. Mpete é o dinheiro que a menina teve receber se aceita do marido. Então, quando a irmã mais velha sai e vai para lá, chega, é trazido um prato. E naquele prato levamos os 500 meticais, vamos pôr no prato. Se a menina gostar, querer casar com aquele moço, daí a menina leva os 500 meticais e ela mara na capulana. Daí para dizer que a menina já aceitou casar-se com o rapaz. Então, vamos segundo passo. Na nossa chegada, não é permitido que a família logo entre no quintal. Primeiro vem uma mãe com um prato e daí vamos pôr um valor. E daí vamos ser permitidos a entrar ao quintal. Então a nossa chegada da porta também, mesma coisa, vem uma mãe com prato, a permissão de entrada de dentro. E daí vamos nos sentar. Daí o processo vai começar. De novo traga um prato e daí vamos pôr um valor para nós conhecer os pais da menina e a família da menina. Daí eles vêm, daí nós conversamos, se saudamos. Depois disso, vem de novo mais uma mãe com um prato para perguntar o que nós viemos fazer. E daí nós apresentamos o que nós trouxemos, que estava na lista. Daí apresentamos, depois de nós apresentar os produtos que nós trouxemos, a família alegra-se, bate palmas. Segundo, terceiro passo. De novo, mais um prato, que vão pedir um valor para a mãe.
de novo vem uma mãe com prato e aí vamos pôr um valor. Este valor é estipulado com a família. Este valor chama-se lobolo. Então, o lobolo é um valor que explica que a menina ainda não conheceu nenhum homem. E daí, vamos seguir em processo. Vamos tapater na parte do casal. Então, o casal é um valor também estipulado com a família que vamos pagar para a menina sair de casa para a nossa casa. E daí, tapateus aquilo. Depois de um tapado, estipular um valor que nós não iremos aguentar. Então pedimos desconto. Daí chegamos ao consenso. Então, meus amigos, quero vos apresentar a família. Este é o pai da menina, esta é a mãe, esta é a própria menina. Esta é a irmã mais velha, esta é a irmã do papá ali, esta também é a irmã da menina. E esta é a irmã da mamã. Neste momento, meus amigos, estamos muito, muito felizes. Ela é a nossa cunhada e brevemente estará lá em casa cuidando da mamãe. Meus amigos, dizer que estamos muito felizes, porque pois, este foi um grande consagramento, foi uma grande festa. Realmente estamos aqui com a nossa cunhada, estou aqui com as minhas irmãs e também assim como outra família. E a festa foi muito boa. De verdade, sou Isaura. Estamos muito felizes por esse momento, recebemos a nossa cunhada aqui e já estamos já à volta para casa. Olá pessoal, eu sou a Mana Tânia, hoje estou muito alegre mesmo por receber a minha cunhada aqui, estou muito alegre, assim a festa já passou, às vezes queremos voltar para casa, obrigada. Meu nome é Zé Antônio. Meus amigos, antes de encerrar o nosso vídeo, quero vos falar algumas coisas com relação ao casamento tradicional aqui em Moçambique. Por exemplo, o lobolo, é a comida que nós compramos, os grades de refresco que nós compramos, as bebidas que nós compramos, o vinho e várias outras coisas que nós compramos. Nem em todas as províncias é exigido em um casamento tradicional. Por exemplo, o valor que é exigido aos pais da menina, que é necessário que o homem pague, que no caso é o lobolo, este valor... por exemplo, em algumas cidades da província da Zambésia, no caso, por exemplo, do distrito de Alto Moloko, este valor, por exemplo, não é exigido, o lobolo. O homem que quer se casar não é exigido a pagar o lobolo, não é um valor aos pais da menina. O homem não é exigido a comprar grades de refresco, bebida, comida, comprar roupas e muito mais. O homem não é exigido. Tanto em algumas cidades da província da Zambésia, assim como a província de Niassa, que fica no norte de Moçambique, a província de Nampula e Cabo Delgado, que também ficam no norte do país, não é exigido o lobolo ao homem que irá se casar. Este tipo de casamento tradicional, onde o homem é exigido, né, a tirar um dote, o lobolo, para os pais da menina, isso acontece mais no sul de Moçambique, assim como no centro de Moçambique, a província de Maputo, a província de Inhambane, a província de Gaza, que são províncias do sul, é onde acontece este tipo de casamento, onde o homem é exigido o dote, o lobolo. E também em algumas províncias daqui no centro de Moçambique, a província de Sofala, a província de Manica, a província de Tete e algumas cidades também da província da Zambésia. É exatamente onde acontece este tipo de casamento. Mas no norte de Moçambique, o casamento tradicional já acontece de uma outra forma. Então é isso que eu queria destacar aqui antes de encerrar o nosso vídeo. Então é isto, meus amigos. Este foi mais um vídeo aqui no nosso canal Pátria Minha. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Temos um encontro marcado para o próximo vídeo. Tchau, meus amigos!